Para poder conseguir chegar no grupo especial. O ano passado a gente ganhou, só que por muita desavença a gente não subiu para o grupo especial. Mas esse ano a gente vem para levar o título e não tem empate. A gente vamos ser campeão do Carnaval de Manaus do grupo de acesso A. E ano que vem estamos desfilando no sábado para a alegria de toda essa comunidade. O que você acha que falta para promover esses desfiles? Mais apoio do governo do estado, da prefeitura, porque todo mundo sabe que essa festa aqui, praticamente ela está sendo boicotada pelo nosso estado, porque o dinheiro, a verba, para algumas que saíram ontem ou anteontem, isso tudo é feito por esforço de poucas pessoas, entendeu? No nosso caso, do nosso presidente, Homero Botelho, entendeu? Mas é por muito esforço realmente, porque se fosse esperando o patrocínio da prefeitura e do governo do estado, a gente não ia ter carnaval em Manaus. Manaus, para ele, só funciona boi, não existe carnaval aqui.